Salve galera, beleza? Mais um videozão, pessoal. No vídeo de hoje é o seguinte, eu vou fazer aqui a evolução do bar do Zé, tá? Fazer a evolução aqui de todos os bar do Zé, beleza? Mano, ótimo de... Antes de começar o videozão pra vocês, né? Ótimo início de semana pra vocês. Seja uma semana top, tá? Seja uma semana abençoada. Que seja uma semana maior que a outra, né, mano? Sou macho que voa. E galera, antes do vídeo iniciar aqui, falar pra vocês que nas primeiras versões do jogo não tinha bar, tá? Eu perguntei isso pro próprio criador do jogo, tá? Perguntei pro Seb, mano... Na primeira versão do jogo tinha bar, ele falou que não tinha bar. Aí o bar veio, mano, naquela versão do mapa antigo, né, mano? Que é o mapa no, do Rebaixada Elite Brasil Clássico, tá? Aquele mapa que tem no Rebaixada Elite Brasil Clássico. É o mesmo mapa que tinha no Reb, tá? Naquela versão que chegou o bar. Vou mostrar aqui pra vocês os bar do Zé como é que é. O bar do Zé agora, mano, é puro luxo comparar com os outros barzinhos, né? Então o seu Zé, mano, cresceu bastante aí. E evoluiu, né? Suas firmas de bar na cidade. Agora se encontra aqui, acho que é 3 bar do Zé na cidade, se não me engano. Mostra aqui pra vocês o bar do Zé, mano. Olha o bar do homem. Dá um liga aqui no bar do cara. Olha isso aí, ó. Olha. A logozona ali, bar do Zé, né? Muito top. Tem aqui as cadeirazinhas aqui, né? Para os cachaceiros chegarem a sentar aí, ó. Olha pra aí, mano. Por dentro. Olha por dentro do bar do seu Zé, hein? Olha pra isso aqui, mano. Tem umas frisizonas aqui, né? Lotada de cerveja e tudo mais. A mesinha de sinuca aqui, mano. Aqui isso aí, ó. Tem outra freeze zona top aqui, ó. Aqui tem a portinha, só o Zé tem acesso, tá vendo? Os tamboretão top aqui, ó. Tem outra freezazinha ali. E ali a portinha secreta, né? A portinha secreta que só o Zé tem acesso, mais ninguém. Ó, pra aí, mano. O bar do Zé aqui, né? Tá muito evoluído. Aí no futuro ele pode melhorar mais esse bar ainda, tá? O Zé no futuro. Ele pode dar mais uma... melhorada nesse bar, né? Deixar esse bar com visual novo. Vou tentar pegar um carro aqui e tentar subir no bar do Zé. Daqui a pouco vou passar para versões antigas, tá? Pra vocês darem atenção. Talvez essa semana aí o Seb lance novidade na atualização do jogo, tá? Vamos esperar. Assim que ele lançar a novidade, eu já vou tá upando um videozão pra vocês, moro? Vamos pegar aqui uma caminhoneta pra mim tentar subir ali no bar do seu Zé, velho. Me subir lá em cima do bar do Zé. Isso mesmo, eu consegui subir na parte de cima do bar do seu Zé. Deixa eu ver se eu consigo subir aqui, velho. Vamos pegar essa caminhonete aqui, que é um carro alto. Já ajuda bastante pra nós subir no bar do Zé. Vamos parar lá próximo ao bar do Zé. E nós vai estar vendo as evoluções dos bar, né, velho? Então, na primeira versão do jogo não tinha bar. Então tá suave, né? Nem preciso estar baixando versão antiga aí pra estar conferindo, né? Se o criador falou, né, que nas primeiras versões não tinha bar. Então, nem tem que estar preocupando pra ver outras versões. Essa é a primeira versão do jogo, né? Pra quem não sabe, eu já fiz um vídeo aí, mano. A evolução do jogo. Mostrei todas as versões do jogo. O vídeo bem top mesmo. Tem um mês que eu fiz esse vídeo. Ó, o bar do Zé. O bar do Zé aqui é de laje, né? Se ele quiser no futuro, pode fazer um bar aqui em cima, né? Sei lá, tipo uma boate zona. Pra dar aquela diferenciada na cidade. Agora eu vou sair aqui pra mostrar pra vocês os bar do Zé antigo, tá? O primeiro bar do Zé que o... Opa, que o Zé investiu e deu certo pra ele, não foi? Esse é o primeiro bar do Zé, né? O bar do Zé é principal no centro. Tem outro bar do Zé aqui próximo ao shopping, né? Deixa eu ver se eu encontro aqui, ó. Nessa rua aqui tem um bar do Zé, galera, ó. É aqui, ó. Perto do shopping tem um bar do Zé aqui, né? Se eu não me engano, acho que é 2 ou 3 bar, né? Eu até me esqueço. Aqui, ó. Aqui fica um barzinho do Zé de quebrada, né? É a mesma pegada do outro, galera. Mesma pegada do outro, mesmo padrãozinho do outro, né? Olha aí, ó. Tem esse barzinho do Zé aqui, né? Deixa eu ver se tem outro, galera. Se eu não me engano, tem uns que é perto da curva. Eu tô enganado. Será que é só 2 bar mesmo que tem? Pra mim tem um bar aqui, velho. Deixa eu ver se eu tô certo, eu tô enganado, né? Se eu não me engano, acho que é 2 bar mesmo, né? Acho que é 2 barzinhos que o Zé tem aqui na cidade. Deixa eu ver. Acabei travando aqui no posto. Que é isso, rapaz? Aqui é o negócio de... Meu nome, velho? Passou, nem vi o nome. Ô, louco, aí. Tô beijando muito poste hoje. Você tá doido? É, galera, que é só esse barzinho que o Zé tem mesmo, né? Olha lá outro barzinho do Zé. 2 bar, né? Que é só 2 bar que o Zé tem. Eu tenho a impressão que tinha um bar mesmo na curva, cara. Então não tem nenhum bar do Zé mais aqui não, né? Acho que é 2 bar que o Zé tem, né?
Vamos dar um giro por aqui, ó. É dois barzinhos que o Zé tem mesmo aqui na cidade. Dois barzinhos aí, mano, que mudou a vida do seu Zé, mano. Você é doido. O seu Zé evoluiu bastante com esses barzinhos, né? Então os bar do Zé, os bar mais badalados da cidade, né? O bar mais famoso de toda a região aqui do... da SIC, né? Da cidade. Você é doido. Resumindo, tem só dois bar do Zé mesmo. Se tiver um terceiro bar do Zé, me desculpe aí, mas não consegui encontrar, não. Acho que é só dois bar que o Zé tem mesmo. Tá faltando o seu Zé, mano, investir um barzinho na favela, cara. Seu Zé tem que investir num barzinho na favela, hein? Pra diferenciar mais. Agora partiu, galera, vê. Os primeiros bar do Zé, tá? Partiu agora. Um, dois, três. Opa. Pronto, galera. Tô aqui na versão antiga do Reb. Quer dizer, aqui é a versão clássica do Reb. Mas esse mapa aqui, galera, veio pro Reb, tá? E foi nesse mapa que veio o primeiro bar pro jogo, tá? Vamos procurar aqui, mano. O barzinho fica por aqui, velho. Deixa eu ver. Não sei se aqui o seu Zé tem algum concorrente ou não, mas que o bar é tudo dele mesmo, né? Deixa eu ver. Tem um bar por aqui? Não, né? Acho que tem ali um restaurantezinho, né? Mas vamos dar uma volta por aqui, ver se não encontra o barzinho do seu Zé, velho. Tem que ter um bar por aqui, velho. Eu vou dar um giro aqui no mapa, né? Opa. Achei. Mano, olha como era o bar do seu Zé, mano, ó. Cara, era evoluído também, mano, ó. Pra isso aí, ó. Olha pra aí, galera. Era evoluído, né? Olha o tamanho do bar, velho, ó. A logozona ali, ó. A mesinha aqui, mano, ó. A escadinha aqui e tudo mais, velho. Aqui era o bar, né? E a casa dele em cima, velho. Então liga aí, tá vendo? Cê é doido. Era top também, galera. Olha como é que era as logos aí, tá vendo? Ó. O bar do seu Zé era top também, velho. Olha aí. Aqui tem as cadeirinhas aqui dentro, né? A mesa ali. A frisazinha onde era ali. Tem as portas ali, né, velho? Olha a cadeirinha aqui como que era. Hein? Cadeira de madeira, né? Aqui já era aquele bar mais raizão mesmo, ó. Umas engradáveis de cerveja aqui. Duas frisonas. Mano, o barzinho aqui era badalado também, né? O barzinho aqui era evoluído. Só que aqui eu não consigo subir no bar do seu Zé, né? Será que consegue subir? Muito alto, né? Não vou nem tentar subir. Agora bora ver se ele tinha mais bar espalhado na cidade. Ou se tinha algum outro bar diferente. Se tiver bar diferente, é concorrente dele, né? Aqui o quê? Aquele negócio de lanchonete, né? De vender lanche, velho. Então ali foi o primeiro barzinho do Zé, né? Vamos ver se tem mais por aqui. Vamos vir aqui na quebrada, velho. Se você quiser baixar essa versão desse jogo, tá na descrição você adquirir, beleza? Ou então você quiser baixar mesmo o Reb 100% original nesse mapa, vai estar na descrição, você baixa a versão 2.0. Ou então você baixa a versão 1.1 quebrada aí, eu nem lembro mais, né? Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Segundo bar do Zé aqui, ó. Ó, esse aqui é diferente, né? Será que é do seu Zé, mano? É de concorrente. Aqui tem as cadeiras de plástico, mano. Tem as cadeiras de plástico aqui, ó. Dá um liga aí, acho que é do seu Zé, né? Acho que é do seu Zé também esse barzinho, ó. Olha aí, ó. Esse aqui é o segundo barzinho do Zé, né? Segundo o barzinho do Zé, como é que era aí, galera, ó. Eita, muito louco, hein? Muito louco o barzinho do Zé. Fez muita história seu Zé, né? Então o seu Zé é merecedor de ter seu barzão top lá na Cidade Nova do SEB, né? Vamos ver se encontra outro bar por aqui. Ver se encontra o terceiro bar do seu Zé. Vamos ver aqui, ó. Você lembra que ele nem tá colocado o nome dele num bar, né? Era normal, não tinha nome nenhum nos bar dele, era puro. Deixa eu ver se eu encontro outro barzinho aqui, galera, pra inteirar o terceiro bar. Por aqui tem bar, tem não, né? Deixa eu ver. É, acho que ele aqui também tinha só dois bar, né, mano? Porque o cara tem três bar. Tem que ter muita... muito tempo, né, pra conseguir manter os três bar, velho. Correria demais, hein? Deixa eu ver aqui dentro da cidade. Dá um rolo, um giro aqui dentro da cidade. Deixa o like nesse vídeo também, tá? Se você for novo aqui no canal, se inscreva. Todos os dias tá saindo três vídeos no canal. Vídeo meio-dia, vídeo 4h30 da tarde e vídeo 7h da noite, né, rapaziada? Esse barzinho aqui eu mostrei pra vocês agora, não foi? Foi esse aqui eu mostrei pra vocês agora. Então é isso, mano. Só dois bar mesmo que o Zé tinha aqui. Então ele não quis ir com ganância lá na outra cidade também, não foi? Abriu só dois barzinhos também. E é isso aí. Deixa o like, tá? Deixa o comentário também. Tá aparecendo dois vídeos na tela, só clicar no vídeo desse, já foi. A evolução do bar do Zé, aí, ó. O barzinho do Zé, como é que era, hein? Primeiro barzinho do Zé, dá um liga, ó. Olha aí, galera.
Que top, hein? Primeiro barzinho do Zé, né? Não, mas deixa eu tirar uma foto top aqui, ó. Vamos parar o goleto aqui, ó. Ó pra aí, mano. Barzinho do Zé, hein? Deixa o like, deixa o comentário. Se for novo no canal, só marcha que voa. Falou, valeu, fui! Até os próximos videozão.